A partir disto já está tudo aqui a, a funcionar e vou acreditar que sim, não sei, nunca tenho a certeza. São nove horas. Este, sim, são nove horas e já estamos ao vivo. Já? Já. Já apareceu aqui. De vez em quando aparece, outras vezes não aparece. Isto é conforme lhe dá. Uh, ora, boa noite uh, ao auditório. Eu, hoje é mais um, um podcast de história. E, e antes de qualquer coisa vamos lá pôr aqui a musiquinha que já é do, do, da praxe, da praxis. Olha, olha, olha. Mas à partida está tudo. Eu daqui não estou a ver, mas tu estás aí. Tipo, estou, estou. Não... É, porque nós mudámos agora aqui a dinâmica e, e temos, a, temos aqui a, aquilo que vamos apresentar, o documento que vai servir de apoio a esta conversa, está ali no outro, no outro canto da sala. Então, bem-vindos a mais um Odmira Livre Podcast uh, de história. De história do Conselho de Odmira, mas não só, é da região. Hoje é uma freguesia do Conselho de Odmira e, e, e para isto, para este efeito, contamos com uh, a imprescindível colaboração do professor Coresmo. Boa noite. Boa noite. Uh, então, hoje vamos falar da freguesia de São Luís. Esta, esta, esta freguesia, uh, como já falámos de outras freguesias noutros, noutros programas, esta freguesia é mais uma que vai na leva do, dos finais do século XVI. Precisamente. Correto? É uma freguesia que nasce, que é criada, que é fundada naquela, naquela vaga de novas freguesias, criadas depois do concílio de Trento e das suas conclusões, e, das, e de as suas conclusões terem sido implementadas em território português, como leis do reino, em que, em que a Igreja, perseguindo uma maior eficácia catequética... Um, cria, funda novas freguesias para densificar a rede de freguesias e, portanto, para chegar de forma mais eficaz aos fregueses, aos, aos, aos crentes. Uhum. Uh, eu estava aqui, aqui distraído com uma questão. Eu não sei se o, se o chato está a funcionar. Isto é daquelas coisas que uh, só, sabe, só, Andrew, só Andrew. se sabe quando alguém escreve e diz alguma coisa. Ele uh, costuma ter aqui outra, outra apresentação. Hoje estou, mais uma vez, a estranhar a configuração. Mas, bom, não vamos, uh, não vamos deixar que isso se interrompa aqui a, a conversa. Isto há de ter uma solução. A Freguesia de São Luís, atualmente... Uh, um, é uma freguesia com cerca de 147 aproximadamente, 147 km quadrados esta é a área que tinha quando da sua, uh, da sua uh, é a a fundação, fundação. Um, segundo os, os últimos censos não é? os resultados preliminares dos últimos censos uh, tem cerca de, de eu digo cerca porque, porque as contagens poderão não ser uh, exatas, tem 1882 uh, habitantes Uh, e tem, isto interessa porque, porque depois também falaremos na, na evolução uh, populacional. Quando falamos de São Luís, falamos de vamos, vamos um pouco, vamos uns séculos atrás antes da, da fundação. Uh, e temos aqui hoje muitas histórias, muitas lendas e, e muitos costumes uh, associados a este território. Um, o que é que. Para onde é que vamos começar? Diz lá, o que é que de facto o território desta freguesia está cheio de narrativas populares, lendas, etc., que nos, que nos levam a épocas muito anteriores à história, digamos assim. Levam-nos à Proto-História, levam-nos à época romana. Mas, portanto, a, a períodos muito anteriores à história da freguesia, à história da, da freguesia que foi instituída no, no, em finais do século XVI. Uh, de facto, se, se passarmos esse, esse slide, nós podemos ver aqui. Eu temos que passar os slides, pois. Uh... Ainda não estamos em nenhum slide, ainda não estamos a ver nenhum slide, tu estás a ver? Mas eu já resolvi aqui o problema técnico do chat. Isto é assim, isto é, enquanto se apresenta e se conversa, resolvem-se problemas técnicos, uh, porque, enfim, somos uma, uma empresa bastante eficiente e para que uh, desperdiçarem recursos humanos quando podemos fazer tudo sozinhos, não é? <laughs> Ora, cá estamos. Portanto, o mapa que estamos a ver é, é o é, mapa, é, não é? É o mapa dos, das sim, freguesias. Agora sim. Uh, mostra a, a, situação, a situação do Conselho de Odmira em termos de divisão das freguesias. Hum. Uh, nós vemos ali selecionado a, a cinzento, claro, vemos a, a freguesia de São, Tietónio, uh, perdão, a de São Luís. Sim. Uhum. Uh, a freguesia que tem, já, já o disseste, cerca de 146 quilómetros quadrados. Sim, 146, sim. Pra, pra, aproximadamente. Mais sim. de 146 quilómetros quadrados. Hum. Ao fim e ao cabo foi a, foi a área como ficou logo no início. Hum. Verificamos que a sua sede, a aldeia da freg... de São Luís, fica mais ou menos central na, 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 na freguesia, enfim, um pouco chegada a norte. Uh, mas. Uh, mas uh... Apesar de, fazer, uh, de ser uma freguesia que faz fronteira uh, conselhia, uh, e portanto não respeitando muito aquela regra que já vimos uh, que, quando foi a freguesia de Relíquias e de Saboia, tinham as suas sedes encostadas às fronteiras. É, foi, é aconteceu, mas uh, aqui também, também lindava, isto é, também confrontava com terras da ordem de ordem Santiago. Mas, na altura, não, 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 enfim, quem fundou a freguesia não achou conveniente uh, uh, chegar à a, a, a aldeia e, portanto, erigir a igreja na sua fronteira norte. Uh, aconteceu o mesmo com, com Santo Eutónio. Portanto, houve outros critérios que não só o da, do confronto, podemos dizer assim, uhum. com territórios senhoriais da Ordem de Santiago, mas houve outros critérios, o critério da centralidade, o critério, da, de, de, provavelmente, da localização junto a uma estrada que, que, tinha, que tinha algum movimento de, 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 de passageiros. E, portanto, eh, os critérios eh, podiam, digamos, eh, equilibrar-se uns aos outros e, e podiam, não, se, podiam, em certas alturas, ser uns tidos mais em consideração do que outros. De qualquer modo, a centralidade era sempre uma era sempre perseguida nestas nesta quando quando se erigia uma igreja. Isso não aconteceu com, como disseste, com e relíquias, não aconteceu em termos de em termos do eixo norte-sul, mas, aconte, mas aconteceu, mas aconteceu no ou melhor, não, não aconteceu no, no, no eixo em termos do eixo uh, poente-nascente, mas aconteceu no eixo norte-sul. Uhum. Uh, isto no caso de Relíquias e Saboia. No caso de Santo António, há, há uma certa centralidade, como se vê. Santo António, que eu, eu quero repetir, uh, deve o seu nome ao facto de ter sido criada na altura em que era bispo, ou melhor, arcebispo de Évora, que era a diocese a que pertencíamos. Uh, D. Teutónio de Bragança, portanto, é uma espécie de homenagem uhum. uh, que, que, que a população local, ou provavelmente a população local com, com os condos da admira, uma espécie, de, uh, portanto, uma espécie de, de homenagem que eles decidiram. E, e, e estás agora a dizer isso porque não ficou não bem ficou muito claro, muito claro no, no, no episódio de Capitão Pois que Não tem nada a, a ver com o facto de ter vindo aqui qualquer santo chamado Teutónio que houve na Idade Média um santo de, de, da área de Coimbra de mais a hum. norte e depois que, que ficou relacionado com Coimbra que foi Santo Eutónio, um santo português mas medieval mas que nunca chegou a vir aqui de modo nenhum de e, e, que, uh... e que nem sequer uhum. é muito da invocação regional o Santo Eutónio. o que o que o que aconteceu foi isto quer dizer os os fregueses possivelmente também os contes decidiram digamos homenagear o bispo, eh, e deram o nome da nova freguesia de Santo António, deram-lhe o mesmo nome, só que com o nome de Santo, claro. Comum. Muito bem, Arrumado então esse, essa peça que faltava do, do episódio que, que, que dedicámos a Santo António. Uh, importa também, e eu já quase que me esquecia já estávamos a entrar na, na história de São, de São Luís propriamente dita mas já, já quase que me esquecia que temos um esclarecimento a dar uma dúvida que, que, que nos colocaram por mensagem relativamente uh, ainda nesse, nessa emissão de, uhum. de Santo Antônio também uh, que tinha a ver com uh, o facto de, de, de ter referido a, a fábrica da igreja ou a comissão fabriqueira uh, e, e afirmaste que seria que era a mesma coisa e houve um, um ouvinte que levantou essa dúvida uh, porque tem conhecimento de haver uma distinção entre as duas era a mesma coisa isto é podíamos considerar a mesma coisa uh, na, nos termos em que estávamos a, a tratar o assunto o que se cede é o seguinte, historicamente uh, a única expressão que aparece é fábrica da igreja a fábrica da igreja era constituída pelos bens pertencentes à igreja, no, no caso concreto, de, à paró, às paróquias. Portanto, São Luís tinha uma fábrica, a sua igreja tinha uma fábrica uhum. constituída por esses bens. E mais uma vez convém só esclarecer, para lembrar, há, podem não ter visto, há, há, há quem não tenha visto, provavelmente a fábrica não é uma fábrica, é um, não, não é. É um grupo de pessoas, não, não é? é uma, depois uni... ou então uma entidade, ah. uma entidade, uhum. digamos, abstrata. Que, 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 que detinha o poder sobre, uhum. sobre, sobre o, o poder de administrar as, as, as propriedades okay. Ora bem por vezes aparece uma, uma outra entidade que está ligada à fábrica que era chamada muitas vezes chamada a conferiria da fábrica. Isto significa o quê? Significa que havia um grupo de, de crentes, de fiéis que se encarregava de de, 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 de de tomar as medidas que fossem necessárias para, para que eh, a fábrica pudesse funcionar, não só em termos de, de, de aforamentos de propriedades, como de recolha dos, dos foros, etc. Portanto, é, é, a fábrica portanto, era essa entidade de, de, de direito eh, canónico que tinha a ver com, a, com as propriedades e que eh, propriedades e rendas. E que muitas vezes era administrada por uma confraria. Essas confrarias normalmente tinham um juiz ou dois, como lhe chamavam então, e tinha depois um secretário e um tesoureiro. Ora bem, no, no, historicamente não aparece uh, a expressão comissão fabriqueira. Isso nunca aparece. O que aparece a certa altura, já depois da República, é, um, é uma, uma expressão que é. Um, Corporação fabriqueira, isto é, quando a República, um, quando a República confiscou grande parte de, dos templos das igrejas, uh, e depois em 1926, o Estado, já enfim, o início do Estado Novo, decidiu devolver grande parte dessa, dessa, desse, desses edifícios às igrejas, a legislação de 1926 dizia que seriam entregues a uma corporação. Uma corporação fabriqueira, corporação é uma palavra muito dessa altura, uma corporação fabriqueira com, com autonomia e com capacidade uhum. para receber esses bens de volta. Ora bem, é o que aparece, é corporação fabriqueira. Essa expressão, é, é, depois, a, a, a existência de, de comissões fabriqueiras é uma coisa mais recente, mas parece-me que se liga a essa ideia de corporação, de, de existência de um grupo de fiéis que tratava de, das questões de, da fábrica. O que o nosso ouvinte nos disse é que, de facto, uh, uh, houve um padre que lhe disse, um parro que lhe disse que a fábrica, uh, havia a fábrica e a comissão fabriqueira uhum. na, na, na paróquia dele. A fábrica era o conjunto de bens que ele próprio, ele, como o como, como uh, administrava, e a Comissão Fabriqueira administrava os. os um grupo de fiéis, um grupo, um grupo de crentes, de crentes uh, que administrava outros, outros naturalmente, uhum. outros bens, outras outras uh, uh, os molas ou coisas deste género. Uhum. Portanto, uh, uh, aqui há, há historicamente há uma expressão é a fábrica. Não uhum. existe comissão fabricária é. uh, Depois aparece em 1926 corporação fabriqueira. Uhum. E parece-me que é a partir dessas corporações fabriqueiras que nascem as comissões fabriqueiras. E já agora ah ok pronto era isso Eu ia essas perguntar comissões... como é que apareceu então a pois, comissão fabriqueira. As comissões fabriqueiras na realidade pelos vistos continua a existir. Uh, ainda bem que, que essa informação é prestada, continua a existir em muitas paróquias, pelo menos a fábrica e a comissão fabriqueira, mas frequentemente, quando nós falamos em comissão fabriqueira, naturalmente fa falamos em bens da fábrica. E, e o, hoje em dia é, é, já não se ouve muito falar nas, nas fábricas. É, são as comissões fabriqueiras que tratam das coisas. Em todo o caso, uh, convém dizer isso. Fábrica é a expressão histórica, antiga. Uhum. Uh, Corporação Fabriqueira é a expressão que surge depois da de, de República, quando o Estado decide devolver alguns, alguns dos, dos, dos edifícios uh, à Igreja. Uhum. Ela surge, suponho eu, também no, na altura da, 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 da Concordata, uh, mas, uh, portanto, uh, são, a Comissão Fabriqueira é uma expressão muito mais recente. Em todo o caso, pelos vistos, Algumas paróquias em okay. que continuam a existir fábricas e, e comissões fabricárias. Portanto, uhum. fica mais ou menos, pode não ser exatamente então uma, um sinónimo, fábrica e comissão fabricária, embora hajam, digamos, sobre a, sobre a mesma realidade, que são os bens da paróquia. É? Uhum. Uh, pronto, e, e podemos então voltar, uh, dado este esclarecimento, isto é ainda relativo uh, à última emissão sobre a freguesia de Santo Antônio. Uh, quero cumprimentar quem, quem já nos está a ver e que já nos cumprimentou. Se não cumprimentei, posso não ter visto todos os cumprimentos, porque aqui a, a minha caixinha de chat atrasou-se uh, hoje a, a fornecer o, o devido serviço. Mas quem, quem estiver desse lado, não, não, não se iniba de, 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 de cumprimentar ou de colocar alguma dúvida ou alguma pergunta sobre aquilo que uh, aqui estamos a falar. Uh, olhamos de novo para o mapa. Que, que temos em frente uh, volto a recordar que uh, isto é um mapa do Conselho de Odmira uh, no século XVI portanto segunda metade, século XVI. segunda metade do século XVI uh, quando da fundação das freguesias que ali estão assinaladas, uh, entre as quais se inclui uh, São Luís a partir das duas grandes freguesias medievais de Santa Maria, uh, e, Salvador, Santa Maria e Salvador foram repartidas para uhum. dar origem a mais algumas mais quatro freguesias rurais e isto insere-se mais uma vez no contexto que já referimos noutros episódios sobre outras freguesias uh, de, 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 da intenção da igreja de densificar a rede de paróquias Sim. certo uh, isto na sequência uh, do concílio de, de, de Trento. Trento muito bem podes então uh, continuar eu posso ou, se quiseres se preferires eu posso ler aqui um, um trecho de Uh, deste texto, uh, cuja fonte eu por acaso não sei qual é, mas tu sabes, e depois podes dizer como <laughs> uh, e diz assim: se examinarmos a geografia do sagrado no amplo espaço sob a jurisdição da igreja de São Luís, uh, não é difícil verificar que, além de todo o património e material contido nas diversas narrativas, ainda perduram significativos elementos materiais, especialmente santuários rupestres, de datação duvidosa, talvez do período romano. Mas em termos culturais muito mais antigos, situados em lugares propícios a hierofanias, que depois tu também já uh, dirás uh, o que é, convém, porque são palavras que não, não são <laughs> que nós não utilizamos no nosso vocabulário do dia a dia, uh, que conferem ao território uma coerência notável, enquanto paisagem arcaica, uma paisagem sagrada, entendida como algo vivo e de caráter sobrenatural. Uh, depois continua, mas para já vou-te pedir para, para é. comentar. Ou seja, isto já dá indicação de que há muita história antes da fundação uh, Precisamente. da São Luís. mas Vista. eu, eu pedia-te, antes de começar a falar nisso, pedia-te que passasses o, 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 o próximo slide. Isto é, é portanto, é o um mapa. Vemos a freguesia de São Sim, Luís entre exatamente. os dois uh, cursos. Cons conseguimos ver aqui alguma, as características uh, orográficas, portanto, as serras, e conseguimos ver aqui os cursos, os principais cursos de água que cercam a, o a freguesia. O território da freguesia de, de, de São Luís é uma espécie de Mesopotâmia. É um território que fica entre rios, assim se pode dizer. Entre o rio Mira, o grande rio, o de, enfim, do. Do sudoeste e, o, e um dos seus afluentes, a Ribeira de Turgal. Hum. Ao mesmo tempo, tem uma espécie de coluna vertebral que é a Serra do Cercal, também em São Luís, também chamada Serra de São Luís. Aliás, a Serra do Cercal ocupa várias freguesias: São, Cercal, São Luís, Mil Fontes, hum. Aldemira. Hum. Uh, portanto, é uma serra que, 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 digamos, se alinha na direção norte-sul, aproximadamente e paralela à linha da costa. Portanto, nós vemos aqui essa, essa realidade territorial entre o Rio Mira e, a sua, e o seu afluente Ribeira de Torgal. Podes passar, por favor? E nós vemos aqui uma fotografia antiga que mostra a aldeia de São Luís. Antiga, portanto, início do século XX, calculo, final do século XIX? Aqui, século XX. Meados do século XX. Nós vemos aqui a aldeia do Cercal, com alguns belos edifícios. Vemos à esquerda. A aldeia de São Luís. Perdão, a aldeia de São Luís. Eu Sim. tenho assim uma queda para outros parados muito, muito pouco agradável, para, pelo menos para hum. mim. Uh, e então, vemos a aldeia de, de São Luís com a, com a sua igreja ao lado esquerdo. Reparem que está ali um edifício com uma torre, que não é muito alta, mas é a igreja. E ao fundo a Serra do Cercal, ou Serra de São Luís, como, como se chama localmente. Uh, é uma boa fotografia de, de, de meados dos anos dos anos, uh, dos anos 50, do século XX, e, portanto, uh, mostra essa realidade. Uh, a Serra do Cercal, ou, ou de São Luís, a passar próximo e a dividir um, uma parte do território da aldeia. A, a, a dividir a parte mais de Cherneca que fica para lá, para lá da serra uhum. da parte mais serrana que fica para cá da serra uhum. para, para, para a Nascente da Serra podes passar por favor quero aproveitar para cumprimentar aqueles que nos acabaram que nos acabaram de, de cumprimentar também ora e temos então aqui aquilo de que eu estava aqui há pouco a, a ler Precisamente, nós, portanto, temos aqui uh, um santuário rupestre, isto é, um santuário uh, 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 praticado, escavado, podemos dizer também, na rocha. Uh, ele, uh, ele data, provavelmente, da época romana, mas num contexto cultural que é mais antigo, vem desde a Idade do Ferro. Uh, uh, é composto, neste caso, por um, por um tanque e mais umas covinhas praticadas na, na, própria, na parte mais elevada da rocha eh, para onde eram eh, deitados líquidos e portanto serviam para, digamos eh, abluções eh, enfim, para utilização de líquidos de, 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 é, vários, de tanto, vários... Tanto para beber como para tomar banho. Neste caso <laughs> não era, não era não, bem. Não, não era, era eram bem. mais eh, libações, abluções pois. enfim, tomar banho não seria, não seria muito, mas é, portanto tinha essa tinha essa característica mas, mas Isto, para para seria é, podia não ser se que, por exemplo era sangue de algum animal ah, que okay. que, okay. que aqui era derramado uh, portanto não portanto, tem a ver com líquidos não propriamente não necessariamente com água pode não ser, com água. Não, pode não ser pô, é exatamente. a minha a minha ignorância a fazer as perguntas pois, pois. <laughs> e portanto é, esta esta este santuário rupestre fica na Maceirinha e que fica num, num, num espaço muito muito especial uh, trata-se de um vale uh, de um vale que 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 aflui que que é que vai que vai cujas águas uh, que lá correm vão, vão se dirigem para, o próprio, para a própria para própria ribeira do Turgal portanto é um, um vale paralelo à ribeira do Turgal é um vale onde existe uma fonte de mergulho uma fonte perene uma fonte com muita água sempre Uh, um vale onde se vê um cerro que também tem uh, vestígios arqueológicos. Portanto, há toda aqui uma, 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 uma atmosfera uh, propícia a hierofanias, como tu há uhum. bocadinho disseste. E então, é prop... o que são hierofanias? Uma hierofania é uma manifestação da divindade. Qualquer que seja a manifestação. A divindade pode manifestar-se uh, sob a forma, por exemplo, de... de, de, de Uh, de, enfim, sob a forma de, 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 de material, por exemplo, sob a forma de, de, de rochas, uh, enfim, pode manifestar-se de várias formas. E, portanto, uh, esta, esta, característica, uh, esta, esta característica deste vale, o vale, aliás, tem para o lado nascente um, um aspecto um bocado, uh, um bocado selvagem, mesmo até com rochas, para o aspecto, de, para o lado poente, é mais, é, é, é mais ameno. Tem até os montes, os antigos, o antigo monte da Maceirinha, que está hoje em dia em ruínas, claro. E estas, este tipo de, de santuários não é o único aqui. Quer dizer, há, existem outros, outros santuários, por exemplo, outro santuário, por exemplo, na, na Arcaçoila, que é uma outra herdade que fica para poente desta. E, portanto, tudo isto nos mostra uma... Uma, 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 uma paisagem sagrada uh, que vemos aqui, mas que vemos noutros sítios também. Uh, uh, não só na Maceirinha. Podes passar, por favor? Uh, aqui, nós, o que é que nós temos aqui? Temos uh, um sítio de herdade de Valdegaios, portanto, em São Luís, ainda. E nós vemos ali uma elevação com os, com pisco, com os picoa, perdão que, em que existe em cujo topo existe um antigo castelo, ruínas de um muralhas ainda bem visíveis de um antigo castelo da época islâmica. Esse antigo castelo cujo nome está, na, enfim, na, no canto superior no canto no inferior, canto inferior di direito, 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 e que eu ia perguntar o que é que significam aqueles uh, é, uh, é uma palavra aquilo, aqueles uh, caracteres uh, que eles estão são uh, árabes, como é, uh -huh. é é bem visível, é bem é bem reconhecível. E, e significam Targala Targala o que é? Uh, Targala é, uma, é, uma, é o nome de um sítio exatamente desse castelo que, exi, que, exi, que existiu naquele cerro tão, tão notável e que, e que castelo esse que dirigiu durante, enfim, durante a Idade Média, muçulmana que dirigiu toda uma área uh, mineira de, de grande importância. Pronto, como, é, é, como se sabe, onde se incluía já São Luís. Sim, uhum. como, São Luís que não existia. Que não existia, aldeia, claro. Estamos a falar antes da fundação. Antes da fundação. São, sim. Essa área mineira, como se sabe, esta, estamos aqui na, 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 no bordo mais ocidental da faixa piritosa ibérica. Ao longo de, de muito tempo foram aqui explorados vários tipos de minérios. Na época romana foram, na época islâmica também terão sido. E, e, no, e no século XIX também e até no século XX foi, o último minério a ser explorado foi próximo do Ciscal e numa, e numa mina chamada de Rosalgar, que é um nome muito mineiro e que tem e, que, e que, cuja boca, cujas bocas uh, estão já na freguesia de mil fontes. Mas aqui neste caso, portanto, nós temos uma antiga circunscrição até um íclime da, da época muçulmana daqui é referido por um autor por um autor uh, muçulmano do século XIII chamado Yakut e que se chama portanto uh, castelo esse que se chamava Targala que está ali escrito em árabe ora esta Targala uh, houve uma altura em que caiu em decadência caiu em decadência naturalmente também com a decadência do próprio poder muçulmano em toda esta em toda esta zona hum. mas uh, passa um pouco passa mais um slide por favor Ora, sim, uh, isto é um pormenor, mesmo um pormenor da muralha que eu há bocadinho referi e que estava neste sítio, neste, neste, neste da de Targala, desse tal castelo onde, que, que naturalmente tinham um, tinha um corpo militar e tinham uma administração para controlar toda esta área mineira que foi, como disse, importante até quase aos dias 2. E que, no, e, que, e que na época romana teve bastante exploração que é revelada pela existência de minas desse período e pela existência de grande quantidade de escoriais por, todo, por grande parte das, destas freguesias Mas o, o, a dúvida que me surge é esse, esse minério, portanto essa atividade mineira económica mineira onde, como, é que tinha, como é que tinha escoamento? Por onde é que pois havia uma uma via de escoamento muito muito favorável que era precisamente o Rio Mira o Rio Mira que permitia uma ligação ao Atlântico ao Oceano que por sua vez depois permitia ligações a mundos mais distantes uhum. e portanto era uma das, das formas por outro lado é possível que também houvesse aqui e havia havia com certeza mineração portanto havia regionalmente ou localmente também mineração e, e portanto enfim, boa parte desse desse minério era aqui tratado localmente é claro que podia não ser a, a sua utilização em instrumentos em armas etc podia não ser feita aqui podia ser feita por exemplo no Algarve onde havia cidades, algumas cidades importantes como era o caso de Silves mas é possível que algum deste que algum deste minério que alguma alguma desta de, enfim, algum algum, algum dos, dos minerais fossem enviados para outras cidades do Al Andalus, portanto desta desta área do império mais ocidental do império Bussulmano, hum. da, da Península Ibérica. Há, há pouco vimos ali uma imagem uh, daquilo que de um retângulo escavado na rocha, uh, mas há, há também aqui menção de, de sepulturas. Uh, junto ao corral do Monte da Herdade do Reguinho Pequeno uh, pois, pois há. Seis, seis sepulturas, uh, mais concretamente, escavadas uh, no, numa rocha. Uh, um, um batólito de Grauvac. Hum. E, isto são. Uh, os, um geólogo não tem dificuldade pois. em decifrar uh, estes termos. <laughs> pois, é, é um afloramento de. de de granvaque granvaque é uma, uma rocha sedimentar mas com notável dureza geralmente é uma rocha que aparece muito por aqui e portanto é, é o que temos na, no reguengo pequeno por exemplo temos de facto essas eu não tenho aqui nenhuma fotografia mas temos de facto alguns alguns algumas sepulturas cavadas na rocha portanto não na terra mas na rocha e de que existem ainda esses vestígios hum. portanto mais uma vez isto nos leva a um mundo antigo, neste caso não excessivamente antigo, porque é medieval. E nós, por vezes, quando estamos a falar nos santuários rupestres, já estamos a falar na época romana e mesmo na Idade do Ferro, coisas muito mais antigas, não é? milhares de anos atrás. E, portanto, eh, eh, o, o que nós temos aqui, no caso das sepulturas do Reguengo, do Reguengo pequeno, eh, é de facto uh, sepulturas da época medieval. Mas portanto, isto indicia que esta região teve ao longo de largos séculos uma importância não só económica e, portanto, uma, uma, e por isso que justifica a fixação de, de populações aqui desde esse, desde esse tempo. Sim, as, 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 minas, as minas atraíram interesses, os interesses dos, dos, dos impérios que na altura tinham este, este território. Primeiro o Império Romano, depois o Império Muçulmano. Uh, portanto, impérios que tinham aqui interesses. Uh, as minas faziam parte desses interesses, sem dúvida. Uh. E, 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 naturalmente, a existência de uma boa via de comunicação, como era o caso do Rio Mira, uh, potenciava a exploração desse, dessa, dessas minas. Muito bem, uh, é, é, associado aqui a este território, uh, temos uma série de, de lendas. Uh, Sim, é... podes passar, por favor? Sim, uh, que, que nós já vemos Ora bem, o que nós temos aqui é uma imagem que em tempo já aqui trouxe que é um promenor do chamado Pego da Laima ou das Laimas. Hum. Eu, eu repito a palavra Pego porque de facto cada vez que eu ouço alguém dizer pego os meus fico assim quase em estado em estado de cólera máxima uh, portanto um pego, pego não treuze Otani é o pego com é aberto da Lima o pego da Lima é um, é, está cheio de lendas uh, um deles um, uma das lendas a mais conhecida é a de que enfim no tempo dos mouros, é assim um período antigo, uma espécie também de idade do ouro em que tudo que era maravilhoso e rico se passava. Uhum. Uh, no Tempo dos Mouros uh, houve uma, uma, uma mulher, uh, aliás, já depois do Tempo dos Mouros, mas uh, uh, houve, houve uma mulher que recebeu uma, enfim, uma, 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 uma mulher local que recebeu uma, uma visita de uma outra mulher. Que era um uma, uma moura encantada, sem assim que ela soubesse, que lhe dizia que havia uma grande riqueza, uma grade de ouro dentro deste, deste pego. Mas que para isso natural, tinha que, cumprir, um isso, ritual, que né? tinha cumprir o ritual. E hum. o ritual qual era? Ela, ela entregou-lhe dois bezerros negros, de pelagem negra, uh, para que ela os criasse para que ela criasse os, os bezerros. Uh, mas, que, uh, mas com uma obrigação, não podia ordenhar, era, uma, era um bezerro e uma bezerra, não podia ordenhar a bezerra, porque se ordenhasse uh, esta enfim, deixaria de ter direito a esta riqueza. Uhum. O problema é que uh, esta camponesa, crendo uh, a riqueza uh, que estava escondida no fundo do pego, mas ao mesmo tempo. Eu, eu vou-te corrigir. Uh, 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 Só so, so que, uh, portanto, concretamente, não era ordenhar a bezerra, era ordenhar as vacas que as acompanhavam. Ah, pronto. pronto. Então está bem. Uh, as vacas que as acompanhavam. É... Então, foi aqui um Portanto, lado. isto tem oh. a ver com a nutrição do, dos bezerros. Dos, dos bezerros. <laughs> pronto. Então, não, não se podia desviar o leite das vacas que acompanhavam os bezerros. Peço pronto. desculpa. Pronto. Eu já escrevi isto tem tempos, mas agora já me estava a falhar a memória. Uh, uh, pronto, foi isso sim. que aconteceu. Portanto, ela, ela... são textos teus. <laughs> são textos. Ela, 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 na verdade, acabou por, por sucumbir à, à, à ganância... E, e, e acabou por, por ordenhar as, as, as vacas que tinha uh, o que acontece é que um dos bezerros ficou salpicado pelo leite e, e fi, ficou manchado portanto seu, a uhum. sua pelagem negra ficou manchada de branco uh, de modo que quando ela voltou ao pego com, com, os, com, os, com os bois uh, ao esse, esse que foi originado pelo facto dela de estar a tirar indevidamente o leite, o leite. às vacas. E ficou fico um salpico branco, que uhum. era muito notável, na pelagem negra do, uhum. dos bois. Uh, quando lá chegou, prenderam uma, uma, uma corrente ou uma corda às, à, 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 à grade de ouro, portanto à riqueza, ao cofre, àquilo que se quiser. Mas quando, se estava, quando estavam a puxar, o, bezer, o boi que tinha... Que tinha a, a plágia manchada, cedeu, cedeu <laughs> e, e, a, e a riqueza foi outra vez para o, o pego para o fundo do pego. E ouviu-se uma voz a ah, tirana, como do braço do encanto. o encanto. Era assim uma das frases feitas. Uhum. Significava o quê? Que a Moura, que queria libertar-se do encantamento, quer dizer, daquela prisão em que estava, acabou por não se libertar por causa da, da cobiça da camponesa. Que não só queria a riqueza que estava no pego, mas também quis, quis uh, ficar com o co, co, co leite. Depois, das, das há, a, relativamente a isto há aqui uma, uma, uma explicação uh, que, no poema Dona Branca de Almeida Garret, uh -huh. uh, em que ele dizia é a crença popular entre nós de que, de que na noite de São João todos os encantamentos se quebram. Pois, houve um pormenor que eu me esqueci, é que de facto tudo isto se passou, esta tentativa de, de retirar do fundo do pego uh, este, toda esta riqueza que lá estava uh, isto foi, aconteceu na manhã na madrugada, na manhã de São João de São João Batista, portanto em junho uh, portanto no, no equinócio de verão, uh, aliás numa altura em que todos estes, todas estas coisas se passam uh, tudo aquilo que diz respeito a águas ao poder, ao poder terapêutico, ao poder profilá profilático, enfim, vários tipos de poder que as águas têm eh, se manifestam na, na madrugada de São João. Eh, nós temos que ver que São João é o santo que o, que o cristianismo oferece eh, como, como troca para as divindades que estão ligadas à água. Portanto, o São João está ligado também à água, porque foi ele que batizou Cristo, e, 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 e de facto ele vem substituir todas as outras crenças, todas as outras de, divindades que estão ligadas à água. Uma das divindades, é, é, por acaso, foi o, foi o Jorge Viana que me chamou a atenção para isso. É, uma das, das, das divindades é, tinha um nome muito parecido com, com o nome deste pego que é chamado Pego da laima ou das Laimas uhum. uh, é, é, é a lâmia das, das uh, uh, que que o, o bispo Dom Martinho de Dume uh, encontrou no minho quando quando foi tentar corrigir os rústicos quer dizer corrigir os camponeses uhum. ele escreveu depois um livro chamado De Correzione Rusticorum em que ele diz que os rústicos, isto é, os, os camponeses, uhum. eh, adoravam divindades claro. eh, que não tinham nada a ver com o cristianismo. Tinham que ser corrigidos. Tinham que ser corrigidos. <laughs> e uma delas eram as lámias, ou lâmia fluviales, portanto, as, lámi, as lámias do rio. As, eram uma espécie de ninfas, eh, de, de, de divindades que, uhum. viviam, que viviam nas águas. E, e, e qual é a simbologia associada aos bezerros negros? Os bezerros negros têm, mas tanto os bezerros, tanto os bezerros como os touros, estão associados a um culto com raízes em termos cronológicas, na Idade do Ferro e em termos espaciais na, no sudoeste peninsular. É uma coisa muito mediterrânica. E tem uma vertente funerar, funerária muito, muito clara pelo seu cunho genésico e, e, e ligam-se ligam muitas vezes às águas dos rios e das chuvas. Portanto, estamos provavelmente neste caso aqui perante reminiscências de um primordial culto do elemento aquático, mas também vinculado à agricultura e à criação de gado e eventualmente a outros velhos mitos. No caso do, do, dos, dos touros, como, como disse, muito ligados a, a, antigas, a antigas crenças que têm a ver com a fertilidade também. E, e por falar em mitos. Uh, não pode... uh, eu... há aqui um que eu tenho que perguntar que é o do homem lagarto <laughs> ah. uh, precisamente o, o, outro dos, dos, o outro das lendas é, que se ligam a, esta, a este território uh, não tem a ver já com, a, com o pego da laima ou das laimas mas tem a ver com um sítio chamado Laje que fica próximo das quinta, da, da Herdade das Quintas próximo do, do Moinho da Lajes, que é um moinho de vento que ainda funciona na, na, na zona de, de Valbejinha. Ah, e então, esse, esse, esse culto, esse, esse, esse homem lagarto, é, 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 tem a ver com antigos cultos quetónicos. isto é, cultos, ah, cultos que têm a ver com a Terra, com o mundo subterrâneo. Que tónico uhum. significa com o mundo subterrâneo. Muitas vezes, ah, eles são eles são ah, ah, são concretizados em, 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 em serpentes, em lagartos, etc. Portanto, todo esse mundo mediterrâneo é concretizado nesses, nesses seres rastejantes e, e são, são, são crenças muito mediterrânicas, como disse. Ora bem, próximo da herdade da laje existia uma uma, uma caverna onde vivia encantado também encantado, portanto como que ali cristalizado, sem poder ser libertado daquela, daquele estado intermédio, enfim, e, e, um, um homem lagarto. Isto é um homem que tinha a configuração de, de um lagarto e de um homem simultaneamente. Uhum. Portanto vivia dentro de um palácio subterrâneo. Era um palácio, um palácio cheio de ouro e de luxo é verdade, mas uhum. ele vivia ali encantado e queria libertar-se desse encantamento. Então uma mulher também da, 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 ali da zona, uh, descobriu, e, e, quis descobriu o, e quis quebrar o é, encanto. Exatamente. Mas foi-lhe dito imediatamente que você vai lá dentro da caverna, mas seja aquilo que for que veja, não pode citar o nome de Deus. Ah, aqui então, como uma espécie de, de associação com, com o grande poder da, da, da religião cristã. Uh, e de facto ela entrou, temerosa, uh, num mundo subterrâneo uh, que, que, que era assustador, mas ao mesmo tempo que era atraente porque ela encontrou imensas riquezas, imenso luxo e, e, e invocou o nome de deus. Ao contrário do que lhe tinham recomendado. Então, uh, mais uma vez o encantamento foi quebrado. Uh, não o, não foi quebrado. Portanto foi, o que foi quebrado foi o desencantamento não, a pessoa não, não não o homem lagarto continuou encantado no reino dos, no, dos mortos este, este mundo subterrâneo é também o reino dos mortos os reino dos mortos espera espera estão encantados porque querem vir para para a luz do dia é, há também aqui uma certa ideia de regeneração da uhum. capacidade da terra uhum. para da continuar a terra para regenerar, regenerar de e produzir a vida, não é? Uhum. É, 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 é uma espécie de berço a que a, fregues, a figura feminina, de resto, continua sempre, sempre se associou. Uhum. Portanto, esse tal berço essa tal essa tal uh, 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 área subterrânea onde uh, onde, a, a, onde a natureza está adormecida onde, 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 onde a, regeneração, a regeneração que pode ser da, da, da natureza ou que pode ser da, da própria humanidade, da, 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 da alma, está, está adormecida à espera de, de, de salvação, à espera de ser regenerado. Muito bem. E temos aqui a nível de, de... De, de mitos e lendas e locais sagrados, temos aqui. Outros. Sim, temos muita, muito mais até do que eu acabei de dizer. Aliás, vamos, vamos a propósito da Irmida da São de, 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 quintas, de, de quintas. vamos vamos ver isso também. Mas, por exemplo, os próprios mastros, os mastros também têm muito a ver. Os mastros que se, que se erguiam erguiam um pouco por todo o lado no, na, no período de, das, das festas dos Santos de Junho. Portanto, os santos, os santos de, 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 de 24 de junho, portanto, são, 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 são de, de, aliás, primeiro de 13 de junho, Santo António, depois de São João 24 de Junho e finalmente São Pedro 29 de Junho. É, esses santos é, são santos que, que, que fazem parte do, digamos, dos chamados santos de são que são os santos, os santos populares. Chamados assim, nesse período há, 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 há as fogueiras, há, portanto, há, há os mastros, portanto, há uma série de, de festividades pagãs que frequentemente têm a ver com a, com a fertilidade. Esse, esse, há, há alguns antropólogos que dizem que esse mastro, que é esse poste que é colocado na terra, que é enfeitado com, com, com folhagem, com flores, que tem depois um certo número de elementos, que tem umas, determinadas normas para se fazerem que é que é decorado também com pão, com biscoitos, etc. Que uhum. no fundo é o pão uh, que tem muito a ver com essa com é com, com essa com essa fecundidade que é pedida à terra, pedida para produzir aquilo que, que, que se alimenta o homem, portanto o grão, o pão, etc. Uhum. Uh, ali também se fazia ali não só se fazia em junho como também se fazia noutros períodos do uh, do santuário do, do calendário litúrgico uhum. na altura de outros santos Uh, e portanto é, é são, são mas desse... portanto essa a, a prática de erguer mastros uh, foi incorporada uh, depois na, na nova, nas novas religiões mais precisamente na nova religião é, é, portanto passou a ser uh, uma prática incorporada na, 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 na devoção aos santos do, hum. do, do, do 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 panteão digamos cristão que, ou seja uh, o Santo António o São que é um santo português, o São João, que é o São João Batista, e o São Pedro, que é, uhum. digamos, o chefe da igreja, o primeiro papa. Uh, portanto, é esses três santos, que são os chamados santos populares, que, no fundo, são, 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 têm, uh, a sua devoção é feita neste período importante de regeneração da terra, de, de, de produção, etc., que é uh, o, so, so, o solstício de, de verão. Uh, tu, há, estávamos a falar na, na ermida de, de Quintas uh, localizado na Idade na das Quintas e este tu ias avançar mais informação sobre este local uh, e nomeadamente uma, uma, as festas que se faziam na, aí na, na sua proximidade Podes passar o slide, por favor, uhum. que já vamos falar nisso ah, Antes de mais, eu queria só mostrar mais uma imagem porque os pegos aqui Nesta ribeira de. Este é muito conhecido. Este é muito conhecido, é o pego das pias. Portanto, o pego da laima, de facto, é aquele que está mais associado às, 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 às lendas. Há uma outra lenda que é muito característica de, de, de... E, e, que, e que ocorre em muitos outros sítios. Uh, no Rimira, por exemplo, ocorre em mais do que um sítio, que é, o, que é a seguinte: atirando uma laranja por uma cavidade que existia uhum. lá no no Cerro do Castelo, lá no Vale de Gaios, essa laranja ia sair cá embaixo, no, no Pego, no, na Ribeira do Trogal. Portanto, é também mais uma dessas, dessas lentes. Aqui, no caso do Pego das Pias, hoje em dia é um sítio de, quase de romaria uhum. uh, de, enfim, das pessoas que vão ver a, a beleza do sítio. E, e, e tomar banho. E tomar banho e por aí. Uhum. Podes passar, por favor. O que estavas a dizer há bocadinho era exatamente uh, isto. O, o que estamos a ver é uma ermida que tem... Que tem assim, é uma, assim, à primeira vista, parece um monte. Um monte, hum. mas a parte central nós vemos bem que tem o aspecto de uma pequena igreja. Uh, essa tem uma data que, agora que confesso que não me recordo, mas é de... sei que é do século XVIII. Uh, 1761. E portanto. 61, obrigado. Hum. Uh, é, e portanto data da, funda da, da fundação da ermida ou da refundação da ermida possivelmente da refundação. Esta ermida fica na Herdade das Quintas, como já disse, uh, fica numa, portanto, numa propriedade privada. Uh, podes passar, por favor. E nós vemos essa mesma imagem, uh, só que numa altura já de seca, antes tinha sido na altura em, do inverno e, portanto, havia alguma. Erva, aqui está seco, mas nós vemos a ermida mais ao fundo, digamos ali, não no último plano, mas quase, porque o último plano está a serra. Mas vemos ali a ermida e vemos uh, uma, um renco, uma, uma um alinhamento de, de, de vegetação entre a ermida e o plano de, em que está a ser feita a fotografia. Uh, essa zona de vegetação tinha. Uh, tinha até há uns anos uma nora, e, e nesse mesmo sítio da Nora, e chamava-se por isso a Nora, aquele sítio, nesse sítio da Nora, havia uma festividade que tinha muito a ver com a festa religiosa, cristã, e simultaneamente com uma festividade popular, com um cunho pagão muito, muito claro. Uh, Dizia-se que as pessoas acabavam acabavam a missa na ermida cá em cima e depois desciam aquela aquela ladeira, vinham até vinham até à, à nora até aquela aquela zona mais sombria mais mais uh, suscetível de de, enfim, de mistérios da existência de mistérios e ali ali se fazia uma uma festa muito popular que atraía que havia, muita, que, que atraía atraía muita muita gente. Gente, em gente, que havia uhum. inclusive a venda de produtos e bebidas e e, e que e que davam origem a uma a um, a um ambiente orgia muito evidente. Essa ambiente orgia que frequentemente está ligada também com a com a fecundidade da terra e não só, né? uhum. muitas vezes com a fecundidade humana, mas neste caso as duas coisas estão ligadas. E, e esse, essa, curiosamente, essa, essa festa que ele se fazia uh, acabou por ser, uh, por, ser uh, por ser extinta por, por ação das mas, autoridades. Mas chegou a ter fama de ser também um sítio de grandes guerreiras. Sim, porque foi essa a justificação. Porque isso já sabe, no, no passado, sempre que havia uh, ajuntamento de pessoas, havia desordens, havia panadaria, uh -huh. havia ajustes de contas, uh -huh. isso era uma componente destas destas festas populares uh, a utilização dos, dos paus os, enfim, os, os famosos jogadores de pau e, que, que sabiam utilizar o pau para bater na cabeça do adversário e, isso era uma coisa muito popular mas uh, muito e muito comum agora uh, o facto de uh, terem acabado com esta com esta festa porque havia grandes guerreias, como se isto é, grandes desordens. Vamos, vamos só situar no tempo, porque antes, nós andámos ali no século XIII e agora, de repente, Sim. ao falar destas guerreias e na extinção desta festa, isto já é século XX, é é só para Primeira situar. metade do século XX. E na primeira metade do século XX, de facto, as pessoas juntavam-se ali e havia essas desordens de vez em quando, não havia sempre, mas havia com alguma frequência desordens, sobretudo depois das pessoas começarem a beber. Sobretudo, principalmente ah. os homens começavam a beber e tudo aquilo dava origem a desordens. Mas, mas, mas também não era nada de especial. Ora bem, a, a ideia de que uh, era preciso acabar com aquela festa porque dava uh, origem a desordens é, é, uma, é uma, uma desculpa, isto é uma desculpa falaciosa, uhum. digamos. Porque em todas as feiras havia desordens, onde quer que as pessoas se encontrassem, uhum. nos velhos tempos, havia, havia pangadaria. Portanto, foi, Portanto extinta, foi extinta em finais da década de 40, já pois, durante foi, o Estado Novo. Pois, uhum. foi extinta por um motivo muito simples. Uhum. É que as autoridades desconfiavam exatamente desse clima orgíaco que ali se passava. Não era por causa das desordens, era por causa desse clima orgíaco, pagão. E o próprio dono da propriedade também não devia achar não, muita não piada. Achava, não achava, ah, claro, era uma ah, pessoa claro. que, naturalmente, cumpriu os seus deveres cristãos. E, portanto, ele, ele acabou por, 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 por proibir, e com o auxílio das autoridades, proibir esse, esse ajuntamento. E assim se extinguiu essa festa, essa festa popular, com um cunho muito caracteristicamente pagão, que ali que ali se realizava todos os anos na, na, na altura do primeiro de maio hum. é, era, era portanto é, é, o primeiro de maio é sempre também uma data que, que, que é muito que é muito utilizada nas antigas nas antigas festividades populares hum. também sempre com um cunho com um cunho pagão religioso pagão uh, aqui neste caso havia também algumas lendas que estavam associadas a a própria regeneração da natureza, a própria ressurreição. Uh, havia uma lenda que dizia que, que uh, estando um homem estando um homem deitado na terra, uh, outra pessoa uh, uh, fazia levantar. Uh, do chão e a fazia sem qualquer intervenção de qualquer força. Só com um dedo. Só é. com um dedo. É. Uh, e, dizia e, e, e dizia uns versos que eu não tenho aqui, mas se tu tiveres, podes. Uh, uh, um homem está morto, morto está. Está morto. Uh, Deixá-lo estar. Em louvor da Nossa Senhora, vai este homem ao ar. Pois. Uh. Há aqui como que, uh, digamos, a concretização da própria da própria ressurreição de Cristo neste caso por ação de Nossa Senhora portanto, graças Cristo, à intervenção de Maria Santíssima Maria Santíssima portanto graças há aqui também uma uh, repare esta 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 espécie de sincretismo uhum. entre o cristianismo uh, oficial digamos e a própria religiosidade tradicional que tinha muito pagão e muito de religião naturalística há aqui como que um sincretismo que está normalmente presente e falando de locais, de locais uh, sagrados neste território ainda, uh, porque isto tudo havemos de chegar uh, ao, ao nome, ao porquê do nome, ao que é, não é no fundo o porquê que é São Luís. Uh, já falámos aqui do. Pois destes, e a outros. propósito de São Luís, nós vamos falar em primeiro lugar de São Domingos. São Domingos. É ah, uh, ora passa, passa a imagem, por favor. Nós temos aqui uma fotografia tirada do Cerro de São Domingos, que é um cerro que fica na, à, à cota 270-271, que fica próximo da aldeia de São Domingos, vê-se aliás da aldeia de São Domingos, é, e, que, e, e de qual nós vemos também para, para o lado de Poente, nós vemos o mar e vemos também a parte mais de Cherneca, a parte mais plana. Inclusive é com o Rio Mira, que também se nota ali numa das suas curvas, que se voltas, dirige. Voltas. Perdão, eu agora disse uma coisa. De... Tremenda, uma das suas voltas, pois foste tu que me corrigiste eu, que eu, em tempos e agora estás. É, isto acontece, quer dizer, nós passamos a vida a corrigir os rústicos e depois somos nós próprios que, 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 que utilizamos os, os mesmos Pronto, termos. Portanto, mas sei interromper voltas, o, o raciocínio. Temos ali a, uma das voltas do Rio Mira uh -huh. e, e, e portanto uh, é, é visto de, de um plano mais alto. Uh, podes passar, por favor. Sim, Era bem. Esse é o... Exato. Cá temos, estamos cá em cima. Vemos aqui um marco geodésico num afloramento rochoso. Portanto, isto é e... a cota 271. 271, sim. Este afloramento rochoso tinha sobre ele uma pequena ermida devotada, dedicada a São Domingos. É possível que. Podes passar já agora para vermos uh, um, um pouco dos alicerces dessa ermida. Uh, temos aqui de lado um, um, um pouco dessa ermida, dessa que hoje em dia não existe, foi demolida com o tempo, sem, e na falta de, de, de concertos e de conservação, uhum. e portanto a ermida uh, acabou por, por, por cair. Mas vemos aqui ainda um pouco de da sua, da sua, uma das paredes. Ora bem, quem era São Domingos? São Domingos era, portanto, um. um um santo de, com devoção aqui, era um dos santos que está ligado aos franciscanos. Uh, é possível que ele tivesse alguma coisa a ver com a, com a, com a ação, uh, com a ação dos franciscanos aqui na região. Havia, havia um, um convento franciscano em Odmira, havia um outro convento franciscano em Sines, outro ainda em Santiago de Cacém. portanto, aqui era uma zona de ação de, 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 dos frases franciscanos. E, portanto, o São Domingos é um desses, fra... é um desses santos de, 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 de devoção uh, franciscana. Uh, e, e, portanto, havia este, este São Domingos. Naturalmente, a existência desta ermida, uh, é, ou melhor, a existência de um lugar sagrado neste sítio era muito antiga. Este, isto, este, este, esta ermida de São Domingos é, é uma das características ermidas de, de altura. Como acontece em muitos sítios, inclusive havia por vezes ermidas que eram intervisíveis uhum. e até havia como uma espécie de, de irmandade destas ermidas, uhum. eram irmãos ou irmãs umas das outras, porque eram intervisíveis. Uh, havia também quem dissesse que muitas vezes eram sítios de vigilância inter, uh, em, em épocas de guerra que podiam uhum. trocar sinais luminosos, inclusive. E, portanto, há, há como que uma. Uma, há uma série de narrativas ligadas a estas ermidas uhum. da altura, e aqui havia várias. Uhum. Um pouco mais a norte havia de, a havia de, de Santo Isidoro. Uh, e, portanto, havia uma série de ermidas. De uh, as de, Sete Irmãs. Uh, os as Sete Irmãs. Havia depois um bocado mais mais, mais de a, de, a da Cola, havia a da Senhora das Neves, aqui, que, que faz parte já aqui do, do Conselho de Admira portanto, havia uma série de ermidas que estão uhum. em cima de cerros, em cima de, no topo dos cerros, e que eram intervisíveis. Uh, e, ora bem, aqui, portanto, São Domingos é possível que, que fosse um lugar de devoção uh, muito anterior, um lugar sagrado. Muito anterior ao cristianismo hum. e que o cristianismo adotou e adaptou às suas, à, assim, às suas, às, às suas regras. E, no caso de São Domingos, portanto, temos aqui uma devoção caracteristicamente franciscana. Ora bem, diz uma lenda que um dia um, o dono de um rebanho de cabras hum. uh, de, uh, fez uma propensa ao São hum. Domingos. Uh, prometeu uh, um, e prometeu-lhe um chibo um <laughs> ou um chibato se o São Domingos lhe, lhe concedesse uma determinada graça, qualquer coisa que o homem pediu ao São Domingos. E, de facto, ele, o, o homem viu essa graça concedida, teve, esse, teve essa graça e pegou num chibo lá do, do seu rebanho e, e com uma arriata, com uma corda, e foi levá-lo lá acima ao santo. Chegou lá acima e disse ao santo São Domingos, está aqui o chibato que eu prometi. Hum. É, e, e, enfim, deixou ali o chibato, claro, São Domingos não respondeu. Amarrado ao santo. Amarrado à figura. Mas ele, não, mas é. ele pensou assim, eu vou-me embora e o chibato vai atrás de mim. E então pensou, bom, eu o mas é o chibato ao santo. À, figura, à, à, à imagem do santo. Hum. E foi o que fez. O problema é que o chibate vem mesmo atrás dele. Eu. E quando ele vinha a descer o, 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 toda aquela ladeira íngreme que vem lá de cima, Uh, o que acontece é que trouxe a imagem do São Domingos atrás. Uh, uma das versões diz que a imagem de São Domingos ficou completamente partida, e que chegou cá abaixo os fregueses, os moradores daquela região, daquela, daquela área, pegaram na imagem na, no, na cabeça que sobrante, que sobrou do, do, São, do São Domingos e fizeram, esculpiram nela uma nova imagem, mas agora de São Luís. E, este, e esta, é, há é aqui como uma metáfora digamos okay. há, há um novo santo que se impõe à custa do anterior uhum. uh, o som de, e como que há, há, uh, o som como canibaliza digamos o, o, o São o, Domingos. O, o som de Uh, portanto, isto é uma autêntica metáfora. De facto, São Luís passa a ser o santo de maior devoção, ficando para o São Domingos uma, uma devoção popular camponesa, mas São, D São uh, Luís passou a ter uma igreja uh, popular. até que, portanto, do, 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 o, o velho conflito entre a religião oficial e a religião popular, uh, neste caso, o culto tradicional ligado a, a um antigo lugar sag, sagrado, pré-cristão, agora representado por São Domingos, teria sido vencido. Pela religião oficial figurada por São Luís. São Luís, São São Luís que é também um santo de devoção, de devoção franciscana, mais uma vez, os franciscanos dão a impressão que tiveram aqui um papel importante na escolha destas devoções oficiais. E quando se cria uma nova, uma nova freguesia, esta, esta mesma freguesia, devem ter sido os franciscanos que, que, que digamos, pressionaram podemos chamar assim. Podemos dizer assim, para que a nova freguesia se chamasse São Luís. Quem é este São Luís? Este São Luís era um, era um santo de origem francesa, São Luís, de todo São Luís de. Francesa, Mas, é, o, é, o, pai, Domingos, o pai dele era, era o São Domingos cai em desgraça, não é? Isto para terminar o São esta Domingos história, passa a ser, passa a ser um santo. Foi a, foi muito, a consequência que sofreu. O São o São Domingos passa a ser um santo muito especializado, muito uhum. acantonado, muito uhum. muito parcial o, o São do São Luís, não, o São Luís passa a ser o orago de toda uma freguesia, inclusive a freguesia que continha São Domingos ora bem São, São Luís é, portanto um, ele era ele era pertencia era filho de gente nobre de, uh, e que e que foi bispo de Toulouse uh, portanto uh, numa terra francesa e esse bispo de Toulouse foi santificado pela Igreja e foi esse bispo que era muito da devoção dos franciscanos uh, que foi que foi de facto o o oráculo escolhido o santo escolhido para designar para para a Igreja e para designar toda a freguesia Portanto, temos assim o São Domingos. Aliás, perdão, o São Luís. Aliás, São Luís era um santo muito apropriado para uma região onde havia muitos animais, onde as pessoas se dedicavam, claro, à agricultura, mas onde se dedicavam também à, à, à criação do gado, porque o São Domingos era, era um santo que tinha uma espécie de competência, uma competência especial em termos de veterinários. O São Luís. É São que é que Luís. Hum. Eu, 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 eu disse, São não. Domingos, perdão. mas... É, certo. os meus disparados... O São Luís tinha essa competência. São Domingos também tinha, mas o São Luís recebeu ainda mais, depois do São Domingos ter caído um bocado, enfim, não direi em desgraça, mas numa, numa, num certo apagamento, o São, o São Luís passou a ficar com essa competência só para si. Inclusive, até há muito pouco tempo, as pessoas uh, uh, faziam com, com promessas, iam levar à, à igreja. e ainda cheguei a ver na igreja de São, São Luís alguns alguns uh, maquetes, digamos, uh, feitas em cortiça e em cera, etc., uh, representativas de bois, de, de uhum. ovelhas, de, portanto, aqueles animais que, uhum. que, que o pastor queria ver, que o proprietário dos, queria ver curados, uh, uh, eram, eram levados, uh, faziam, faziam uma, Representações, uma representação, e eram, levados. e eram entregues, e eram levados para o, uhum. para o altar de, de, de São Luís. Para que fossem curados. Para que fossem curados. Uh, e, e estamos a chegar então à, à, à Fundação. Uh, uh... Pois podes, podes passar, por favor. Uh, está aqui a Mário Capicinha a dizer, graças ao Senhor São Luís expressão muito usada. Pois. São Luís era um santo muito com muito muito grande devoção em todo o Conselho de Aldimira e não só. Pode dizer-se que grande parte das, das igrejas no Conselho de Admira tinham um São Luís, por exemplo, Saboia. Uhum. O, o São Luís. Tinha uh, tinha tinha mais tinha, talvez mais devoção do que Nossa Senhora da Assunção, enfim, que era uh, uh, a devoção de Saboia. Mas uh, quase todas as igrejas tinham o São Luís por causa exatamente disso porque era um santo muito ligado ao gado, às, era à, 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 à uma cura das, das doenças do gado. Era muito útil. Era uh, é muito útil, <laughs> precisamente. Portanto, nós temos aqui mais uma vez uh, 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 aldeia a aldeia de São Luís. Eu recordo que a aldeia de São Luís ela eh, levou algum tempo a, a desenvolver-se. Uh, foi construída a igreja, deve ter sido, não há uma data precisa mesmo. Em 1601 já se, já se fala na, na freguesia de São Luís. Portanto, ela tinha sido constituída muito pouco tempo antes, por volta de 1590 ou 1590 e poucos. E, e portanto, uh, tinha sido construída a sua igreja, como era normal, era a primeira coisa que se fazia, era construir a igreja. E depois construíram-se algumas casas em terrenos que pertenciam à fábrica da igreja. Um, isto é uma fotografia já do século XX, mostra a igreja ali do lado direito. Não é, é a mesma fotografia que vimos há, há bocado, mas é, é uma vista mais Tanto, ou menos. aquilo da mesma que se maneira. consegue ver ali do lado do esquerdo. Perdão, do lado dizer? esquerdo, eu disse do lado é, direito. É, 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 a igreja, é a torre. É, exatamente, é, é a torre da igreja paroquial. Uhum. Podes passar por favor. Nós temos aqui, portanto, a igreja. Ela está numa ponta da aldeia. Portanto, a, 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 a aldeia desenvolveu-se para o lado da, da cabeceira, para o, led, para o lado Nascente. Nós temos aqui as igrejas. tinham... A orientação canónica era sempre esta: o lado do altar ficava para Poente. Isto era uma, uhum. uma tradição. Já os, já os muçulmanos tinham essa tradição: tinham sempre o seu, os, os seus altares, digamos, uhum. para o lado de Poente, para o lado de Meca. E aqui as igrejas católicas também tinham uhum. como já referimos aqui há pouco. São Luís é uma das freguesias criadas em finais do, do século XVI. Mas as, as primeiras referências a esta freguesia já é início do século XVII. Pois a primeira referência que há é início do século XVII, 1601 concretamente. Uhum. Mas 1601, portanto, tínhamos acabado de deixar o século XVI. Uhum, é? claro. E, portanto, eu, se há notícias em 1601, em 1601 ela já existia. Uhum. Mas, naturalmente, tinha sido criada antes. Eu calculo que tivesse sido criada dois a três anos antes. Uhum. Uh, ou um, ou dois, ou três, ou quatro. Mas, aproximadamente, assim, um pequeno, um pequeno número de anos. Uh, nós temos aqui a igreja. Claro que esta igreja não foi aquela que foi, foi construída inicialmente. Numa das pontas de numa das pontas, tem aqui um pequeno largo, mas, mas logo depois de, temos, temos o campo, temos uh, os arredores da aldeia, onde, onde, onde os, os uh, São luisenses uh, construíram e trabalharam as suas cercas. E portanto o, o processo aqui foi o mesmo. Não, não é? houve, houve uma doação de terras à... Sim, houve uma doação de terras. Nós, por acaso, não encontramos em São Luís. Um, um, um grande número de, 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 de fóruns que, que se pagassem à igre... que se pagassem à fábrica da igreja pelas uh, pelas casas são muito menos uh, do que em São Luís, por exemplo do que em Saboia, por exemplo aqui são menos em todo o caso algumas uh, e portanto nós temos o que nós verificamos é que a igreja uh, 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 as aldeias uh, Cresceu muito lentamente. Em meados do século XVIII, na altura do terremoto, em 1755, era uma aldeia muito pequenina ainda. Viviam ali uhum. pouco mais de 20 pessoas. E por falar em terremoto... Aliás, famílias. Esta igreja... Esta igreja, sofreu, sim. esta igreja sofreu com o terremoto. O que nós vemos aqui, por exemplo, é uma fachada e uma torre. Aquela, aquele, aquela, aquele cimo, assim, em chaveta, uhum. uh, e a própria torre, são... são são, são linhas muito características já da de, de, de época já pós-terremoto, século XVIII ainda mas a época de pós-terremoto por cima da igreja não é bem não é bem é, é a própria, perdão a, a porta já não é, já não é século XVIII, já é, já é mesmo século XIX nós vamos ver adiante passa por favor nós temos ao lado esquerdo portanto uma, a porta isto é já uma coisa do século XIX Portanto, houve obras na altura e fizeram uhum. em que se vê ali uh, o Báculo, a Mitra e a Croa de, de, referentes ao, ao São Luís Bispo, uhum. que são, Bispo portanto, de São é, que são aqueles símbolos que, são bispos, aqueles símbolos é. que estão ali uh, sobre, sobre a porta. Uhum. Do lado direito, entre, uh, devo dizer que por volta de 1958, 59, 60, se por aí. Ao mesmo tempo que também eram feitas obras aqui na Igreja de Mil Fontes, a Igreja de São Luís sofreu umas obras uh, importantes. Eu digo sofreu porque autenticamente sofreu. Hum. Na altura estava aqui no Colégio de Mil Fontes, aliás, não era o colégio, era o Instituto já de Nossa Senhora de Fátima, o Cónigo Joaquim Maria Lourenço, que, uh, enfim, era um homem todo cheio de ideias modernas. E quando se agarrava uma igreja, tentava modernizá-la, nem que isso destruísse todos os valores culturais que lá estavam. E foi o que aconteceu em Mil Fontes, e não aconteceu a destruição. As obras nas igrejas eram feitas à custa do desaparecimento. Era dos seus traços originais. Aconteceu aqui em Milfontes e aconteceu em São Luís. As fachadas não foram abaixo porque não houve dinheiro para tanto, porque senão também iam. Agora os interiores foram quase lapidados os, os altares barrocos tudo isso foi delapidado como de uma forma completamente lastimável uhum. mas houve algumas peças interessantes que subjaram que, que que não foram na no, na por por exemplo aqui na, na no interior da igreja nós temos aqui uma, uma pequena pia de água benta uh, muito muito enfim muito com um lavor com um trabalho muito precioso podemos dizer que é uma coisa enfim, da segunda metade já do, do século do século do século XVIII portanto ou melhor da primeira metade do século XVIII perdão da primeira metade do século XVIII que barroco portanto já é numa fase inicial do barroco e, e que e que e que enfim não não foi não foi não foi levada na na, na hecatombe. É Acatombe, sub... pronto, é Catombo que foram as obras culturais. levadas a Capo em ter... por Em termos em por o Cónigo por Cónigo Lourenço. Lourenço portanto, este, este é um desses exemplos. É para não ah, confundir com o terremoto, para ah, exemplo, para não confundir. Ah, é Catombo, mas é Hecatombe do século XX. Uhum. Não foi a do terremoto de 1755. Uhum. Este, portanto, isto é uma das peças que sobrou, que lá está. Sobraram mais algumas, mais algumas coisas, algumas peças assim também mas uh, pétreas ou, ou outras, mas, uh, mas os, os tábulos não, os tábulos desapareceram. Ora, uh, saindo um pouco uh, da igreja e voltando à criação do, do território e, de, portanto, da, da nova circunscrição, o que, é que, uh, o que é que se passava, continuou com a atividade económica que já tinha em séculos anteriores, nomeadamente a atividade mineira, ou... Ainda Sim. tinha importância? A, a atividade mineira teve fases. Uh, ela teve, ela foi explorada na época romana, intensivamente, porque existem minas, existem bastantes vestígios. Possivelmente na Idade Média também, sobretudo na, na, na Idade Média muçulmana. Uh, depois há um período de que não há notícias, toda, toda a época moderna. Na época contemporânea do século XIX, há de novo a exploração mineira. Mas agora, já noutro, noutro quadro económico e social, histórico, que é o, o quadro da, da Revolução Industrial, portanto, a exploração mineira aqui foi feita já por estrangeiros, nomeadamente ingleses, há uma mina junto a São Luís, num sítio chamado uh, Corela de Manel Mansos. Essa mina deixou uh, foi, foi começada pelo topo de um morro, muito próximo ali da aldeia, e o morro ficou como que escavado, ficou oco esse o morro, portanto, o cerro uhum. ficou oco, portanto, foi foi, foi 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 lhe retirado todo todo o conteúdo. É essa mina uh, deu minério que foi depois uh, enviado para Inglaterra por, por via via marítima exatamente e que e que, e que foi e que teve ali um engenheiro inglês, que era assim uma figura um bocado, um homem das Arábias chamado William Barton Wright. Enfim, que tem umas histórias também, mas que agora talvez não valha a pena uhum. estar a contar. Claro. Mas, mas que era também um homem das Arábias. E, e portanto, há a exploração mineira aqui no século XIX. E depois, a última exploração mineira aqui desta Serra já foi na segunda metade do século XX e foi aqui na Serra, já foi aqui na freguesia do Ciscal e na freguesia de Mil Fontes. Uhum. Mas aqui na Serra, claro e portanto e era minério que continuava a ser escoado por, por os mesmo, da mesma forma pois na, na fase final não na fase final já foi ainda pensaram escoar por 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 barco nos anos 60, uhum. quando foi retomada a exploração que é, é esta este minério de ferro é, é, abastecia a siderurgia nacional portanto é, era assim uma, uma coisa um papel importante Siderurgia uhum. Nacional, de onde, de onde saiu o Ferro, que construiu a ponte sobre o Tejo, enfim, e, e portanto esse Ferro saiu daqui. Uh, e, e esta, mas mas nessa altura ainda pensaram a fazer sair o minério pelo, pelo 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 rio e pelo mar, portanto por via marítima mas já verificaram que era complicado. Tinham que fazer obras de engenharia hidráulica e isso uhum. tudo era muito caro, muito complicado e portanto fizeram escoavam o minério por caminhonagem e por caminho de ferro. Uhum. Uh, relativamente a uh, São Luís foi uma freguesia uh, com uma até ao século XVIII com uma, com uma um, fraca ou pouco acentuada evolução populacional. Sim, uh, sim, aconteceu isso. Uh, e de facto ela só se desenvolve de forma muito nítida só a partir do, do século XIX, que é quando uh, a agricultura de cereais se impõe aqui e se desenvolve. Portanto, no século XIX há, enfim, há novas teorias que pretendem uh, dar a Portugal, teorias em Portugal que dá, dar a Portugal uma, um, um papel de autoabastecimento. Teorias auto essas que não são exclusivas. Não, não são. É, é. Pensou-se em Portugal no século XIX. Quando começou a chegar trigo da América, tal era um trigo muito mais barato. Eles lá conseguiam ter uma produção muito mais barata por, por vários motivos. Tinham melhores solos, tinham agricultura já mecanizada, já tinham adubos. Nós tínhamos cá piores solos, tínhamos uma agricultura atrasada. Portanto, tudo isso fazia com que os preços. Do nosso cereal, do nosso trigo, fossem mais caros. Problemas, aliás, que se arrastaram depois. Sim, de sim. Mar. E <laughs> o que décadas. acontece é que, mas a certa altura começou a ver-se que, que de facto, convinha que o pão consumido em Portugal, e, e o pão era, de facto, um, um, uma ba base da alimentação, sobretudo popular, o pão consumido em Portugal, se fosse produzido em Portugal, era mais interessante. E então foi a partir dessa altura que começou até a fazer-se. A fazer subsídio aos, aos, aos preços de, ao produtor. Esse, esse, essa posição de autarcia, portanto, de desejo de que o país pudesse ser autossustentável em termos de alimentares, continuou, mesmo depois durante a República, continuou depois durante o Estado Novo. Durante o Estado Novo, ela incluiu-se, enfim, toda aquela política. Uma política até já influenciada pelo fascismo italiano, onde eles tiveram políticas relacionadas com a produção de trigo. Também. Uhum. E em Portugal também houve. Houve a campanha do trigo, o comboio do trigo, tudo. E, e... Políticas muito parecidas com aquelas políticas que Mussolini aplicava em, em Itália. E tanto que em 1937, no sítio da Casa Branca, na margem direita do Mira. Uh, onde se costumava embarcar e desembarcar mercadorias foram construídos uh, um cais em estacaria de petão armado e um armazém da Federação Nacional de Porto de Trigo. Precisamente. Podes mudar, por favor, porque nós já vamos ver algumas imagens referentes a isso. Ah, e temos aqui uma coisa que eu não cheguei a falar, que é o cemitério velho. Mas podemos cá voltar, só para Pode, não perder podemos. agora... Sim, sim, claro. Uh, ora bem, nós vemos aqui o que acontece a partir do século XIX, a partir de, do fim do século XIX, que é quando a, essa política da autarcia se, se vem implementar e que depois é continuada, inclusive é pelo Estado Novo, que é, que é entronca nessa, nessa, nessas medidas do fascismo italiano, uh, e, que, e que aqui já mostra uh, a capacidade produtiva desse, das várias freguesias do Conselho. Neste mapa já tem todas as freguesias do Conselho. Há ali uma que por acaso não tem dados, que é de São Martinho das Amoreiras, por um motivo muito simples. É que em 1891-92, isto é o ano agrícola de 91 e 92, era, uh, São Martinho estava em Urique, não era freguesia do Conselho de Odmira. Claro, e, que e, a, foi e acho que já explicámos. Andou ali a dançar entre Odmira na, e naquele, no, Na emissão que dedicámos ao Conselho de Odmira, hum. uh, uh, falámos da evolução das suas fronteiras e das mudanças que houve, e, e, e lá e lá fizemos essa essa explicação nós vemos aqui que uh, a freguesia mais produtiva de trigo era a freguesia de Santa Maria mas depois tínhamos duas freguesias bastante produtivas que era São Luís e Relíquias e de facto uh, são duas freguesias que na primeira metade do século XX uh, elas vão uh, tornar-se freguesias muito produtivas em termos de cereais Claro, eram freguesias muito produtivas uh, no, no, no quadro português, não é? uhum. no contexto português e no contexto concelhio, porque o concelho de Admira não tem terrenos muito férteis para a agricultura de cereais, a não ser, enfim, pequeno, poucos hectares. Mas nessa altura os terrenos eram obrigados a dar aquilo que podiam dar Inclusive, a certa altura começaram a utilizar adubos químicos. Claro, e... foi feito um aproveitamento, foram Eu... reflexos da política de fomento agrário do Estado Novo, pois. que produziu resultados notáveis em São Luís. Sim. Uh, mas mas que col... já, já vinham de trás, políticas essas que já vinham ah, de trás, sim. como digo, como se vê aqui neste, uhum. neste mapa. Mas que depois isso teve um efeito também que convém salientar, porque às vezes há. há... Enfim. Também não queremos incentivar aqui os tais saudosismos. Pois. E convém salientar que esse, essas políticas, depois, a curto prazo, uh, claro. renderam mas depois, a médio claro. prazo, levaram ao empobrecimento dos solos. Claro, uh, levaram a levaram e, desde logo. e especialmente dos solos mais débeis. Não é? Claro, levaram, porque fizeram agricultura até quase em cima de rochas. Não é? <laughs> Havia solos que tinham quatro dedos de, de espessura sobre a rocha, até aí fizeram cereais. Claro, da, aquilo deu cereais durante o um ano ou dois, à custa de muito adubo, e depois eh, esses, esses, esses terrenos ficaram sem solo nenhum, porque acabaram por ficar sujeitos à erosão. erosão. Hum. E, e, por outro lado, ficaram enfim, os solos, de uma maneira geral, ficaram piores do que, do que estavam antes, eh, muito erudidos, etc. Eh, portanto, não, foi, não foram medidas eh, bem tomadas eh, em termos de sustentabilidade de uma agricultura sustentável. Bia sem intenção, o modo como foi feito levou a estas consequências. Claro. Um... Aliás, isso acabou aí a meados do século. Os, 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 os custos ao produtor deixaram de ser financiados, deixaram de ser subsidiados, e, e, portanto, isto é uma economia que acabou por cair como se fosse um baralho de cartas. N nós hoje optámos por abranger aqui um. Muitos séculos uh, de história e, portanto, uh, andamos aos saltos. Andamos aos saltos e, e, e temos que ser também, uh, ao mesmo tempo, muito sintéticos. E temos que optar, temos que escolher os episódios que queremos contar. Uh, e muitos, muito está uh, ficado fora. Mas há aqui um que eu não queria mesmo deixar de fora, e já que estamos no século XIX, que, que tem a ver com a, com a Guerra Civil, portanto, este, também é, já sim. abordámos este, as outras freguesias neste contexto sim na guerra civil portanto Porque São Luís tem aqui também é, é palco de de, sim, de de alguns episódios marcantes. sim a guerra civil portanto entre 1832 e 1834 mas há hostilidades antes e houve hostilidades depois hum. portanto a guerra civil oficialmente foi só nesse período de 32 a 34 em 1833 há um recontro junto a São Luís entre os Miguelistas e os e os constitucionais portanto os liberais é um recontro, enfim, com, com, com um certo número de homens. Só os miguelistas deixaram de terreno mais de 80 mortos. Uhum. E não estou a falar nos liberais, porque não, não se sabe, não há contabilidade para isso. Mas, portanto, e são mortos que são, enfim, muitos deles eram civis, que estavam agregados, que estavam incluídos na, nas, nas forças de, de ambos os partidos. E, portanto e portanto há, há, há ali essa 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 confrontação mas a confrontação continuou por logo depois da guerra oficialmente ter acabado em, em 1834 a verdade é que a guerrilha miguelista continuou aqui em toda esta região e e e inclusive é, os habitantes os, os habitantes de São Luís que em grande parte deles eram eram camponeses eram tidos pelos, por, por, por a câmara de Odmira como com pessoas adeptas do Miguelismo. O Miguel portanto, chegou portanto... a ter fama, São Luís chegou a ter fama de ser asilo de rebeldes. Asilo e acolhete de de rebeldes, de rebeldes. portanto, de miguelistas, enfim, era uma, uma fama enfim, que não era boa pelo menos aos olhos dos, dos liberais ao ponto do, do, seu, do seu parco ter, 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 padre, ter, ter sido embora para Odmira para... exatamente, o padre, que era um padre que, tinha, que foi nomeado, que ainda vinha do tempo do bispo Cenáculo, que era um bispo das luzes, era um homem que não era liberal, mas que aproximava-se portanto eram padres de ideias arejadas, ideias novas esse padre, esse padre teve que fugir para Odmira porque senão matavam no portanto é, os miguelistas não estavam com as mesmas medidas. aliás os liberais também, é, também fazia a mesma coisa Mas... esta tal história das guerras é, quando estamos a querer encontrar os bons e os maus é difícil pois, sim, sim. não isto aqui é não havia bons e maus havia até um, uma, um, um, um oficial um oficial uh, do exército belga que esteve cá nessa altura e que isto era uma terra bárbara enquanto miguelista e bárbara enquanto liberal. liberal. Portanto, passaram-se aqui coisas muito más, muito feias. Muito... Se, se posso. Nessa altura, já agora digo que em 1837, portanto, na altura em que existia a guerrilha miguelista, durante alguns meses, a freguesia de São Luís saiu de Aldemira e foi incluída... Na, Eu freguesia, na freguesia na de... De, do cercoal que era o Conselho de Vila Nova de Milfontes um uhum. ao cabo mas isso durante muito pouco tempo uh, dá a impressão que houve como que uma espécie de enfim de, de, de cunha ou de, ou, de, ou de de capacidade das elites do cercoal uh, junto dos poderes de Lisboa para, para o fazerem, a verdade é que a, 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 a freguesia foi desanexada da de Odmira e foi incluída no, no Conselho do Cercal. Conselho do Cercal que não tinha, é verdade, mudado de nome. Ele continuava a chamar-se oficialmente Conselho de Vila Nova de Mil Fontes, mas a Câmara estava no Cercal nessa altura, nesses, uhum. nesses poucos anos do século do século XIX em que a Câmara esteve ali. Uh, a verdade é que a população do Cercal não quis e fez abaixo assinados, então nessa altura os abaixo assinados tinham algum valor para estes efeitos, E e, e a freguesia de São Luís voltou a Odmira. Uh, de facto as pessoas da interessavam mais estar relacionadas com, as pessoas São Luís interessáveis mais estar relacionadas com a Odmira por vários tipo por várias questões. Uma delas era uh, as questões económicas, a grande parte das herdades pertenciam a proprietários que viviam em Odmira, os foros eram pagos em Odmira, portanto, havia uma grande perturbação na vida económica das, das populações uhum. se a freguesia fosse, se mudasse de conselho. E, portanto, acabou, meses depois, acabou por voltar a Odmira. Portanto, foi assim uma coisa episódica e de muito curta duração. Uhum. E isto numa altura, de, num contexto de, grande, de uh, muito atribulado da guerrilha miguelista. É, Ora bem, nós temos aqui, efetivamente, este período da, da primeira metade do século XX, em que, em que a, a produção de cereais que se fazia aqui, na, neste caso na freguesia de São, de São Luís, uh, a produção de cereais permitia a sua, a su, o seu transporte, permitia permitia que houvesse que houvesse excedentes que eram transportados em geral para Lisboa, a grande cidade que precisava, de, enfim, que, sempre carente de de, de alimentos, uhum. e de matérias primas. E, e então, em, nos anos 30, no finais dos anos 30, o, o governo fez aqui uma série de obras, mandou fazer aqui uma série de obras no Rio Mira e um deles, uh, e uma delas foi o cais da Casa Branca que vemos aqui em fotografia aérea. Uhum. E um celeiro da Federação Nacional dos Produtores de é Trigo. Que, ali, que é a casa e que vemos hoje ali. Lá, lá que ainda hoje lá está. Houve um projeto para aquela casa para que fosse adaptada ao Centro de Interpretação do Rio Miro ou coisa que o valha. Mas a verdade é que foi um projeto que ficou por concluir. Neste uhum. momento, suponho que não tem grande função aquele, aquele edifício. Uh, o caixa, por, por seu turno, teve ou está a ter, não posso garantir, obras de manutenção porque ele estava em muito mau estado estava com ele era praticamente da idade do cais desta estacaria de betão armado que existia aqui em Milfontes é, mas uh, o de Milfontes estava em pior em, em mau em mais mau estado porque enfim recebia o ar salgado o ar mais próximo do mar e portanto sempre que o ferro começava a ficar à vista o ferro uhum. do, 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 da armação do betão Uh, ele rapidamente entrava em grande corrosão e, portanto, e, portanto mais, facilmente se, se, mais facilmente se deteriorava. Mas este aqui, este, este cais uh, suportou mais alguns anos, mas a verdade é que ultimamente estava em muito mau estado já. E então uh, foram abertas obras para que, para que ele pudesse ser recuperado. Muito bem, e eu sinto que nos aproximamos do fim, mas desde isso. Os, os cereais vinham por aquele tipo de barcos que temos ali à, à esquerda. À já, vela. Tem, já temos falado, já dessa, temos falado nisso. E disse... esses barcos também traziam, quando uhum. foi quando começaram a ser utilizados os, os adubos, começaram também a trazer adubos para a agricultura, adubos uhum. químicos. Começaram a ser fabricados em Lisboa, aliás, na margem sul do Tejo, pela CUF, etc. E antes. Vamos só voltar aqui atrás, portanto, esta, ao cemitério velho. É, curiosamente, no Conselho de Odmir, a, a freguesia de São Luís, ainda tem um cemitério velho, que é o cemitério que substituiu o antigo cemitério junto à igreja. Como se sabe, tradicionalmente as pessoas. Uh, eram sepultadas no interior das próprias igrejas uhum. e depois, quando as igrejas e já adros, não chegavam não é? nos, nos anos 30 com o, com o liberalismo isso foi proibido no norte do país até houve revoltas por causa disso as pessoas queriam continuar a pôr os seus mortos dentro do lugar santo e aqui, aqui em São em São, em São, Luís aconteceu o mesmo a certa altura uh, os enterramentos começaram a ser uh, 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 feitos perto da igreja, mas a certa altura não, já não havia espaço e então fez-se este novo Este novo, este este novo, novo que agora é o velho. Que agora é o velho. Uhum. Uh, entretanto, já foi feito um novo, um novíssimo cemitério. Fica junto da estrada que vai para. E que, é, e é, que é... atualmente serve São que, Luís. Sim, serve São Luís. Não fica sei junto se da queres, strada... queres dizer mais alguma Pronto, É esta história. curiosidade de termos ainda um cemitério com este aspecto, uhum. mas onde já, que já não serve. Em, em Vila Nova de Mil por exemplo, há dois cemitérios que sim. ainda servem, ainda estão os dois em serviço, mas este aqui já não. Uhum. Ora bem, o que nós vemos aqui são edifícios da primeira metade do século XX. É, nós vemos aqui à esquerda um, um edifício, que foi aliás uma pensão, tem é uma data sobre o portal, salvo erro, hum. é 1921. E está hoje quase arruinado. Mas, e... mas estes, estes edifícios, à é, semelhança de outros que vimos também noutras freguesias. Das... também são indicadores de algum poder económico. Precisamente da... isso. Isto mostra, estes dois edifícios mostram isto São casas particulares, uma delas de serviço de pensão, o da esquerda, o outro é uma casa particular, que é uma casa que tem uma fachada à art Ardeco, portanto um modernismo que existia em Portugal neste período, os anos 20, anos 30 já também, uh, art Ardeco, portanto uh, uh, edifícios que mostram uma, uma uma aldeia com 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 algum com algum poder de económico em que as pessoas inclusive criam eh, construir coisas com, dentro das últimas modas arquitetónicas que existiam como é o caso aqui da, do do edifício da, da casa do lado direito em Ardeco eh, era uma habitação uma moradia hoje está abandonado foi foi comprado a casa foi comprada há relativamente pouco tempo por um para um casal espanhol que, ao que me consta, acabou por entrar em desavença e, portanto, o edifício acabou por não por não ser recuperado. Mas pronto, isto mostra, de facto, estas estas platibandas art Deco, de que existe muito, art Deco, que existe muito em, em São Luís mostra essa esse, esse fluximento, essa essa existência aqui novamente outra platibanda art Deco, eh, mostram essa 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 vila não só com dinheiro mas também com pessoas que têm algum conhecimento de, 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 das, das, das modas arquitetónicas, digamos assim. Uhum. E aqui, podemos então, já falámos da população, na demografia, da de há pouco, podemos ter uma ideia de como é que esta evoluiu desde meados do século XIX? Pois nós temos aqui a segunda metade do século XIX, a partir de 1864, que nós vamos encontrar aqui o período, enfim... De, fim do terceiro, terceiro quartel do século XIX eh, eh, encontramos eh, as, as, as medidas que, que vão dinamizar a cultura de cereais e, e começamos a ver uma, uma freguesia, um campo uma, uma área, uma área, camp uma área eh, rural eh, que, que começa a crescer uma população que é uma população eh, dispersa em montes os, os montes alentejanos e que, e que cultiva o, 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 os campos e que faz e que fala, e que os faz produ, produ, produzir cereais. Claro que não era só cereais que aqui se produzia, era também o gado e por aí uhum. fora. Mas pronto, os cereais eram de facto os, aquilo que era mais importante. Mas é pelo momento desta produção que motiva muito o crescimento. O crescimento, o crescimento populacional. Uhum. Ele cresce na segunda metade do século XIX e vai continuar a crescer na primeira metade do século XX Chegado ao, ao meado do século XX, esse tipo de agricultura entra em crise por vários motivos, já vimos uhum. aqui alguns deles. Uhum. Uh, a impossibilidade de continuar a manter uh, uh, os subsídios uh, aos, ao preço, aos custos do, dos, dos cereais no produtor, uh, a própria, a, a, o próprio desenvolvimento industrial da, da área de Lisboa, que começou a, a, a fazer apelo. Estes camponeses que tinham uma vida miserável, não é? estas pessoas produziam trigo, mas elas próprias tinham uma vida má, uma vida miserável. E as pessoas começaram a emigrar, Emigraram nos anos, começaram nos anos 40, 50, depois, nos anos 60, começaram a ir para o estrangeiro, para a Alemanha, para a França. E, portanto, há, há uma saída que se vê ali na década de 60 que é, assim, uma autêntica fuga. Um autêntico abandono Eu em abandono, massa. Mal, abandono em massa. Uhum. E as pessoas vão para, para, para a cidade, vão para o estrangeiro. Depois, os anos 70, é uns anos, é uns anos em que abranda essa, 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 essa tendência, mas em que os campos continuam a perder gente. Hoje em dia sabe-se que há muita gente a comprar novos habitantes, pessoas que vêm de fora, pessoas que vêm da cidade, pessoas chamados é neorurais, estrangeiro, neo portugueses, estrangeiros que compram propriedades e que vivem no campo. Eu não sei se eles estão completamente contabilizados nos últimos Sim, censos. Sim, portanto, aqui neste gráfico só mostra, mostra até 2011, mas logo no início da emissão referimos que uh, atualmente uh, a população de, de São Luís uh, ronda uh, as 1.880... salvo erro, é que eu vou já aqui espreitar... Uh, 1882 uh, habitantes, uh, portanto a evolução uh, relativamente aos censo de 2011, onde tinha 1989 uh, habitantes, uh, continua ainda em declínio, mas é como tu disseste: não sabemos se a contabilização uh, está bem feita, não é? Pois os censos têm alguns, nós podemos juntar alguns. Alguns problemas. Enfim, é um instrumento importante. Eu penso que será, enfim, que os números recolhidos são, têm uma aproximação notável, mas não, tem, não terão rigor por ele. Eu posso dizer que só fui contado <laughs> neste senso, porque eu próprio fui perguntar, então a mim não me contam. <laughs> uh, e, tu, e tu não, não vives propriamente afastado, afastado, do não, não afastado do centro urbano. <laughs> Portanto, uh, mas uh, supondo que que são dados que têm, que têm, que são, têm, são, representativos. Nós vemos que que a freguesia tem menos pessoas do que, do que há 100. Atores. Embora dá a sensação que esta tendência está a abrandar. Sim, é? sim, claro. Sim, está a abrandar, não é? Há os novos, enfim, habitantes que chegam, sobretudo e, para o litoral e as novas atividades económicas, não é? Sim, algumas é. delas, sim, inclusive é aqui o turismo. Uhum. O turismo que também há, há turismo rural aqui na freguesia de de, de São Luís e há e eu e tu conhecemos pessoas que vivem que vieram para aqui viver não há muitos anos e portanto enfim há alguma substituição de pessoas que estão a sair então outro caso isto é uma, também é uma população de certo modo envelhecida portanto há pessoas que continuam a morrer e não há um sal, e portanto o saldo fisiológico não é, não é, não é favorável ao crescimento da população porque portanto morrem mais pessoas do que, do que aquelas que, que nascem digamos uhum. uh, portanto há um, há um salto fisiológico que não é compensador uh, portanto os casais tal qual como no resto do país têm poucos filhos uh, mesmo aqui nestes nestes conselhos neste conselho e, e, e portanto a única forma de compensar as pessoas que saem e que vão morrendo é que haja uma imigração uh, que venha portanto de fora para aqui ah. é a única forma ultimamente tem chegado imigrantes Uns, alguns de, do centro da Europa, outros, de, outros de, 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 do Oriente, da Índia. De, não sabemos exatamente se muitos deles vão ficar por cá, uh, sobretudo estes que trabalham aqui na agricultura, mas hum. alguns ficarão. E, portanto, é, é, são pequenas, pequenas uh, portas, pequenos inputs para, para, para compensar um pouco as perdas populacionais. Uh, muito bem, uh, vamos temos que encerrar. Eu sinto que talvez poderemos voltar no futuro a São Luís. Está ah, bem, talvez pegar, uh, uh, pegar em alguns, uh, alguns destes episódios que, que contámos aqui, que, de, de que falaste. E, e aprofundar uh, um pouco mais. Isto vale para outras freguesias, não sim, vale só sim, para São Luís. Sim, claro. Porque uh, vamos com uma hora e 42 de emissão, numa hora e 42 uh, percorremos, uh, ainda, ainda falámos na Idade do Ferro. É, <laughs> portanto, é. temos, temos aqui, uh, mas acho mas eu, eu penso que espero que tenha sido um enriquecedor para quem nos ouve e para quem tem curiosidade de conhecer a história uh, desta região. Hoje foi foi a vez de São Luís, uma freguesia com com muitos pontos de, de destaque, como aqui referimos, com uma uma grande riqueza e um grande património imaterial. Sim, sim. E este eram, é, se... só quero referir que esta a parte da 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 e da, da época romana, portanto, essa história mais antiga tem sido ultimamente estudada por alguns arqueólogos que têm que moram aqui ou que passaram por aqui. Eu cito o Jorge Lhena, o Joel Rodrigues e o Mathieu Ganger, que é, que é um, um arqueólogo francês, que, entretanto, voltou para a França e que, de facto, tinha aqui alguns projetos que acabou por não, por não continuar. Mas são pessoas que, nos últimos anos, têm estudado este, estes períodos mais antigos aqui na, na região. Muito bem. E assim chegamos ao fim. Mais uma imensão do Admiral Livre Podcast, especial História. Obrigado àqueles que assistem ao vivo, a outros que, que depois assistem, uh, que depois, posteriormente, essa redundância, assistem. Uh, lembram-se, lembram-se, não. Lembro que. O Admira Livre Podcast é, uma, é, uma, é um projeto totalmente autofinanciado, sem fins lucrativos. É um dos canais verdadeiramente livres, não sabemos até quando e, é. e em que circunstâncias verdadeiramente livres do Conselho de Admira. O outro é, naturalmente, a Rádio Rio. Já o temos dito e afirmando, lo por enquanto mantém-se. Uh, e uma muito boa noite. Vou voltar a passar uh, o nosso genérico. E até à próxima. Até, até à próxima, a, boa noite. A próxima, que deve ser só lá para a outra semana, porque, entretanto, a meio da semana, uh, vou publicar uh, mais um, um programa que não será do Admira Livre Podcast, será da Rádio Rio, no qual participarei, que se chama uh, Palpites uh, e Teorias uma boa noite e muito obrigado mais uma vez a quem a quem assiste e a quem gosta do Admirável Livro Podcast